book, you know. I didn't know what I was gonna find. I saw the flashing light just the coming out. Oh, what a beautiful sight. Then I was flying, I was flying. Oh, super book. Well, I was afraid to look. Super book. Oh, super book. Torna realidade. A casa no fim da rua, ao dobrar a esquina, poderia ser a casa de qualquer um. Mas a nossa história é a casa do professor Piper e de seu filho Chris. A menininha? Ah, ela é Joy, amiga e vizinha de Chris. Ah, ora essa, por que está construindo esta coisa tão boba? Não é uma coisa boba. Estou testando minha teoria de como as pirâmides foram construídas. Adonis, cuidado! Ah... Oh, não, eu nem quero olhar. Veja o que fez, desastrado. Quebrou o modelo. Suma daqui enquanto ajeita essa bagunça. Adonis provou que meu projeto era falho. Eu deveria resistir a esses acidentes. Eu acho melhor voltar para minha prancha de desenho. Bom, eu acho que vou descansar um pouquinho enquanto você empilha os tijolos, Joy. Nada disso, eu também vou. Trabalho, trabalho. É só no que meu pai pensa... Pois você não puxou ele. Graças a Deus. Hã? Que é isso? Acho que é o grande livro. É mesmo. Está na hora, crianças. Na hora de uma nova aventura. Adivinhem para onde vamos desta vez. Veja que pirâmide enorme. Onde será isso? Eu aposto que é no Antigo Egito, Chris. Isso mesmo. O Antigo Egito numa época muito importante. Estão prontos para ir? Uhum, claro. Mas Rubens, e se ele não quiser devolver nosso irmão? Veremos. Simão só ficaria preso até trazermos Benjamin. O que fizemos deverá convencer o governador de que não somos espiões. Alegria, meus amigos, alegria! Que rostos tristes! A nossa missão é triste. Eu e meus irmãos temos que ver o governador. Ah, precisam falar com o governador, não é? Nesse caso, se são amigos do governador, não vão se apresentar a ele com essas caras tão desanimadas. Não é nosso amigo. Amigos são bons e generosos, e ele não foi assim conosco. Um momento. O governador é generoso e bom. Ninguém pode apontar qualquer defeito em seu caráter. Então, como é possível que ele tenha sido injusto com vocês? Não viemos aqui para discutir, meu velho. Temos os nossos motivos. Estranhos que dizem mentiras a respeito de nosso governador não são bem-vindos. Portanto, talvez seja melhor que vocês se expliquem. Já que pensa assim, eu lhe contaria a história toda. Tudo começou há 2 anos. Nós viemos para esse seu belo país desde o Canaã para obter provisões para nossas famílias. Naturalmente, nós nos apresentamos ao seu governador. Esses são os homens que vieram do Canaã. Vocês dizem que vieram ao Egito comprar cereais por causa da fome em seu país.
Mas o governador Zapnapané, em sua sabedoria, acha que vocês vieram aqui como espiões. Isso não é verdade, senhor. Somos 10 irmãos em busca de alimentos para nossas famílias. Não somos espiões, não. 10 irmãos de uma só família? Na verdade, nós somos 12. O mais jovem permaneceu com nosso pai e o outro está desaparecido há anos. Se estão dizendo a verdade, o governador exige que retornem a seu pai e que tragam o irmão mais jovem para cá. Mas isso é impossível. Benjamin é a menina dos olhos do pai. Ele nos impediria, senhor. Simão, você ficará aqui como prisioneiro até que eles tragam seu irmão. Mas, senhor, não somos espiões, eu juro. Silêncio! Não importa o que tenha a dizer. Você apodrecerá na prisão se seus irmãos não fizerem o que o governador exige e trouxerem Benjamin. Guardas! Guardas! Socorro! Ajudem-me, irmãos! Simão! Não façam isso! Solte nosso irmão, não façam isso! Não, por favor! Irmãos! Mas levamos quase 2 anos para convencer nosso pai a liberar Benjamin. Nossa, o governador parece ser um tipo do homem malvado. Ele foi muito injusto com esses irmãos. Quietos! Eu não tolero essa interferência quando estou refletindo. E cheguei à conclusão de que vocês estão completamente enganados, porque o governador é um homem bom e justo, ou todos vocês estariam na prisão agora. Além disso, vocês nada têm a temer se confiam em Deus. Quer dizer que... Mas é claro, Deus sabe o que está fazendo. Obrigado, meu velho. Se estivermos realmente com Deus, não poderemos falhar. Irmãos, devemos agir conscientes de que estamos certos. Devemos ir diretamente ao governador, confiando no Deus de nosso pai Jacó. Sim, é isso mesmo. Nós temos que dar um jeito de entrar no palácio. Mas como iremos passar pelos guardas? O que está acontecendo? Foi o grande livro que nos trouxe aqui. Como é que vocês estranhos entraram nesse palácio? O senhor acredita em milagres, senhor? Bom, eu acho que o senhor deve ser o governador. E você está certo. Eu sou o Zapnapané, o governador. Posso lhe perguntar o que aconteceu com o Rubens, senhor governador? Aconteceu alguma coisa com o meu irmão Rubens? Rubens é seu irmão? Quer dizer que é parente de Rubens e seus irmãos? Bem, Como é possível, Cris? O governador naturalmente deve ser egípcio. Está certo. O governador foi injusto com os irmãos. O parentesco está computado. Sim, eu tratei muito mal os meus irmãos, mas eles me trataram ainda pior. Quer dizer que foram injustos com o senhor alguma vez no passado? Deixe-me explicar. Meu pai Jacó mudou-se para o Canaã há muitos anos para criar ovelhas e cabras e uma grande família. De seus 12 filhos, eu era o número 11. Ele me amava muito e me deu um belo casaco de muitas cores, uma coisa maravilhosa de se ver. Mas meus irmãos mais velhos sentiram-se relegados e invejaram minha boa sorte. Além disso, tinham ciúmes do dom que Deus me dera, o dom de ter sonhos proféticos e de interpretá-los. Por exemplo, uma vez eu sonhei que os feixes de trigo de todos os meus irmãos se curvavam ante o meu. Outra vez sonhei que o sol, a lua e 11 estrelas me circundavam. Eu ficava feliz em compartilhar essas revelações, mas isso fazia com que meus irmãos me odiassem ainda mais. Uma manhã, meu pai me chamou à sua tenda. José, meu filho, seus irmãos estão fora há muito tempo pastoreando nosso rebanho. Gostaria que fosse procurá-los e me trouxesse notícias. Ah, sim. Ficarei feliz em fazer isso, pai. Primeiro eu fui para Shiquem, mas meus irmãos não estavam lá. Então caminhei noite e dia até Dotã e lá os encontrei vigiando as ovelhas enquanto elas pastavam. Fiquei tão feliz em vê-los, mas para minha grande surpresa, eles se lançaram sobre mim, arrancaram-me o casaco colorido e me jogaram dentro de um poço. Estamos fartos de você e de seus sonhos, José. Mas por sorte do destino, nesse exato momento, uma caravana de mercadores ismaelitas apareceu. Meus irmãos rapidamente me puxaram do poço seco e me venderam como escravo por 20 moedas de ouro. Assim, fui trazido para o Egito pelos ismaelitas como escravo para ser leiloado por um alto preço. Potifar foi o homem que me comprou. Um oficial da guarda do faraó, ele era muito bom, mas sua mulher inventou mentiras contra mim e fui trancado numa prisão.
Pouco tempo depois, o faraó, perturbado por estranhos sonhos, tendo ouvido falar de minha habilidade em interpretar sonhos, fez com que me levassem até eles. Ambos os sonhos têm o mesmo significado, ó faraó. Pela graça de Deus, minha interpretação revela que haverá 7 anos de muita abundância em seu reinado, seguidos por 7 anos de penúria. Se for verdade, como devemos nos preparar para essa escassez? Bem, creio que seria sensato armazenar todo o alimento possível durante 7 anos de abundância. Seu Deus deve tê-lo dotado de grande sabedoria, apesar de sua idade, meu jovem. Você será governador e meu povo será guiado segundo suas palavras. De hoje em diante será conhecido por Zapnapanea. E todo o povo deverá acatar seus critérios de sabedoria. Assim me tornei governador de todo o Egito. E quanto à profecia do sonho, ela realmente se cumpriu, pois até hoje a fome se espalha por todo o Egito e pelas terras vizinhas. Foi por esse motivo que Rubens e seus irmãos vieram para comprar mantimentos. Eu acho que seus irmãos estão arrependidos por terem sido tão injustos. Então é por isso que o governador ainda os odeia tanto? Não, minha jovem. Eu não os culpo nem os odeio. Foi tudo parte dos desígnios de Deus para que eu chegasse a esta posição. Estando a cargo do estoque de suprimentos, posso ajudar os povos das terras vizinhas, fornecendo a eles provisões para enfrentarem esta época de grandes privações. Mas se quer ajudar, como é que o seu irmão ainda está na prisão? Tenho os meus motivos. Majestade, Rubens e seus irmãos retornaram e pedem uma audiência. Leve-os ao salão de banquetes e que Simão seja solto para que se reúna a seus irmãos. Será feito como deseja, senhor. Oh, Benjamin. Meu irmãozinho. Quanta saudade senti de você e do meu pai. O que você acha, Rubens? Haverá artimanhas do governador por trás de tudo isso? Pode ser, mas aposto que está feliz por termos voltado. Garanto que o governador não esperava que nosso pai permitisse a vinda de Benjamin. Todos de pé! Mas eu tô com apetite. Olha lá, é melhor procurar se controlar, Christopher. Bem-vindos ao palácio. O governador Zapnapané está satisfeito por terem finalmente voltado com seu irmão Benjamin, como haviam prometido. Benjamin, queira se aproximar. O governador deseja falar com você imediatamente. Sim, senhor. O que que ele vai fazer, Chris? Eu tô tão por fora quanto você. Vamos esperar pra ver. Benjamin, estou tão feliz em tornar a vê-lo, Benjamin. Que Deus o abençoe e o proteja para sempre. Mas o que está acontecendo? A propósito, Benjamin, gostaria de lhe perguntar sobre a saúde de seu pai, Jacó. É muito boa, senhor, para um homem da idade dele. É bom saber disso. Muito obrigado. Agora pode voltar ao seu lugar e desfrutar da comida com os seus irmãos. Obrigado, senhor. Muito obrigado. Atenção! Já que o governador está agora convencido de que não são espiões, terão a permissão de adquirir os suprimentos que precisam amanhã e retornar ao local de onde vieram. E que seu Deus os acompanhe. Quer dizer que permite que todos nós partamos daqui, todos nós mesmo? Será que não me ouviu? Vocês estão todos livres. Oh, não é maravilhoso? Nós lhe agradecemos e nosso pai lhe agradece também. Ora, obrigado, senhor. Obrigado. Camas egípcias duras demais para robôs delicados. Mas o que houve? Joy e Chris se foram? Amo, não tenha medo. Gizmo está aqui. Tem certeza de que escondeu minha taça de prata no saco de Benjamin sem que ninguém o visse? Sim, como o senhor ordenou. Muito bem. Hã? Ah. Que foi isso? Esperem! Boa noite! Então, só vocês. O quanto ouviram de nossa conversa, hã? Bem,
senhor só parte dela, mas parece que pretende trair seus irmãos, não é mesmo? Então quer dizer que ouviram. Não é traição. É um teste. O último teste para ver se meus irmãos são mesmo sinceros. Sinceros a respeito de quê? Preciso descobrir se eles mudaram nestes anos. Quer descobrir amanhã? Sim, amanhã. E que o senhor os proteja. Eles parecem felizes, não acha, Cris? Eu estou preocupado, Joy. Por causa do que José disse ontem à noite? É, eu acho que nós devíamos seguir eles. Tá bem. Que calor. Cris, parece que tudo vai indo muito bem. É, eu acho que me preocupei à toa. Oh, o que é isso? Soldados! Alto! Parem em nome do governador! O que desejam? Onde vocês roubou a taça de prata preferida do governador? Recebemos ordens de dar uma busca e também de prender o culpado. Traga os sacos aqui imediatamente! Mas do que está falando? Nós não somos ladrões. Esse é o que vamos ver agora mesmo. Porque vamos dar uma busca em seus sacos de mantimento sem perda de tempo. Procurem a taça. Procurem bem, homens. Haverá uma recompensa para aquele que encontrá-la. Qual será a intenção do governador? Certamente ele deve ter nos confundido com outras pessoas. Procurem muito bem. Temos que achar essa taça de prata. Ora, não se incomodem em procurar em meu saco, porque eu nunca vi uma taça de prata em minha vida. Eu a encontrei, senhor. Muito bem. Oh, não. Moça! Aqui está ela. É essa, sem dúvida. Mas não fui eu que a peguei. Benjamin. Eu juro, não sei como ela foi parar aí. Tem certeza que escondeu minha taça de prata no saco de Benjamin sem que ninguém o visse? Sim, como o senhor ordenou. José, eu estou surpreso. Por que incriminar o seu próprio irmão? Espere só e verá. Vamos, mais depressa! Escute, deve haver algum engano. Capitão, ele é um rapaz honesto. Jamais se atreveria a roubar. Capitão, por favor. Quietos! A taça estava no fardo do rapaz, o que prova que ele não passa de um reles criminoso. Se ele fez isso, foi por engano. Prendê-lo iria despedaçar o coração do pai dele. Por favor, ponha-me na prisão, mas liberte o rapaz. Não, capitão, não prenda o meu irmão. Se a taça foi encontrada em meu fardo, eu sou o único que deve ser responsabilizado. Espere. Benjamin, você deve retornar ao nosso pai. Por favor, leve-me para trabalhar como escravo em lugar de meu irmão. Não, por favor, ouça, eu ficarei por ele. Eu é quem devo ficar, sou o mais forte. Não. Prenda a mim. Mas claro, capitão, sou eu quem deve ficar. Sou eu. Por favor, prendam-me. Eu fico. Silêncio, se vocês querem falar, que falem com o governador. Não há mais esperanças agora. Acho que tem razão. Deus. Eu não entendo. Por que estamos sendo tratados desse modo? Talvez Deus esteja nos punindo pelo modo como tratamos nosso outro irmão anos atrás. Acredito que sim. Lembra-se do desespero de nosso pai quando nós o vendemos? Que ato imoral! Mas o que terá acontecido com o pobre José? Nada teria acontecido se tivéssemos demonstrado mais amor a nosso pai e ao nosso irmão. Vamos pedir a Deus que perdoe nossos pecados. Senhor amado, perdoai os nossos erros e nossos pecados, pois estamos arrependidos. Se merecemos castigo, Senhor, que ele nos seja enviado. Se com isso pudermos purificar nossas almas, que se desviaram do bem e da verdade. Oh.
Oh, Benjamin, eu preciso lhe contar toda a verdade. Eu sou ele, o seu irmão José. O quê? Não, como? José, nosso irmão. Nosso irmão? Certamente está querendo brincar conosco. Você é Zapnapaneia, o governador. Mas espere um pouco. Depois de tantos anos, ele poderia ter essa aparência. Sim, Rubens. E sem essas roupas estranhas, ele poderia parecer um de nós. José! Sim, José! José, meu irmão! Oh, que saudades eu senti de todos vocês. Oh, José, meu irmão, estou tão feliz. Oh, Benjamin, Benjamin. Sim. Oh, José, fomos tão injustos. Um dia poderá nos perdoar. José, por favor, perdoe-me. Eu já perdoei todos vocês há muitos, muitos anos. Agora entendi. José só estava fazendo um teste para ver se os irmãos haviam mudado. Isso mesmo. E mudaram para melhor, eu diria. É. Agora que estamos todos reunidos, levem a boa nova para o nosso pai Jacó. Levem o meu amor e digam a ele que todos vocês venham com suas famílias aqui para o Egito, onde há o suficiente para todos comerem e Deus abençoará os nossos dias. Obrigado, José. E assim, carregados de mantimentos e presentes, os irmãos se despediram de José e partiram para seus lares no Canaã. Mas foi uma breve ausência, pois poucos meses depois, Jacó veio ao Egito reunir-se a seu filho há tanto tempo desaparecido. Esta história de clemência e misericórdia de Deus espalhou-se por todo o Egito e foi passada de geração a geração. O amor fraternal é maravilhoso. Sem o amor, esse mundo seria um grande caos. Amor é Deus. Deus é amor. Está computado. Don't you know, it's so, so simple. Keep moving.